uma família surpreendida quando saía para o trabalho e deixar os filhos na escola. Abriram o portão e quando tiraram o carro para fora foram surpreendidos por dois bandidos. Um deles com uma arma de fogo apontada para a cabeça dos filhos da vítima. Foram obrigados a retornarem para a residência sob ameaça de morte com a arma de fogo. Eles levaram tudo o que podiam desta família. Carteiras, celulares, objetos pessoais, computadores, notebooks, todos. Mas todos também recuperados. Aqui no SISC Verdão, em Cuiabá, a família está aterrorizada. Não quer falar com a equipe, estão com medo de falar com a reportagem, estão apavorados, porque os filhos ficaram sob a mira de uma arma de fogo. Estes dois aqui na parede, envolvimento no roubo deste veículo, deste trabalhador. Este terceiro aqui, no Lava Jato, foi encontrado aí essa bolsa, olha a quantidade de entorpecente, droga, pasta base de cocaína, cloridrato de cocaína, aí mais ou menos uns 150 mil reais de prejuízo para o crime. Estes dois aqui estão sendo acusados de ter roubado o carro pertences dessa vítima quando saía para trabalhar. Teve uma arma apontada para sua cabeça, sob ameaça de morte, eles levaram o que podem da residência deste homem. Vocês chegaram que horas lá? Tem nada a falar não, senhor. Não quer falar por mim? Eu não quero, já falei demais. Foi você que foi lá roubar o carro? Pergunta pra polícia. Não, a polícia já falou, é você. Ah, então você já sabe. E você, qual que é a sua participação no roubo? Só pegou o emprestado só, a vítima que lançou pra nós dar uma volta. Ah, e o revólver? Hã? O revólver é seu, você arrumou pra nós. Ah, beleza, o revólver até é meu. É. Durante a entrevista, suspeito aí falou que havia feito o roubo pela manhã no bairro Santa Terezinha, né? Onde ele mais um outro suspeito haviam roubado o carro com uma arma de fogo mediante grave ameaça. Eles informaram que era um simulacro e que fizeram simulacro numa ponte, né? Não informaram qual ponte que seria. O terceiro suspeito foi localizado essa grande quantidade de entorpecente que tá para mostrar aí no vídeo, né? Os suspeitos possuem passagens criminais? Todos eles. Roubo, homicídio, tráfico, furto, receptação. Com imagens, Carlos Augusto, apoio técnico, Valdemir Guimarães, Sérgio Lapada, para o SBT Comunidade.